A pedra da eternidade está oculta em uma dimensão tangencial. Tenho evitado abrir a passagem para ela desde a invasão do Brainiac. Porque isso atrairia a atenção dele. Exato. Quando a passagem se abrir, será questão de tempo até que Brainiac ataque. Uma luta que estou esperando. Antigos, revelai o caminho dourado para mim. Em vossos nomes, Shu, Heru, Amon, Zerhuti, Atom, Merri. Adão Negro revelou o poder de Kandak e sua localização. A sociedade obterá uma amostra da Pedra da Eternidade para mim. Eu desejo estudar a chamada Magia da Terra. A sociedade se dissolveu. Eles pensavam que poderiam conquistar a Terra, não vendo destruí-la. E você, Grot? E a Terra vá para o inferno. Sirvo-a, Brainiac. Como deveria. Eu lhe darei novos soldados. Traga-me essa amostra antes da Terra ser destruída e sua lealdade será recompensada. Vamos rápido. Deixe. Não resta mais tempo. Uma nave extratora está a caminho. Kandak será de Brainiac. Usando peões, Grot? Peões podem alcançar grandes vitórias. Se estiver disposto a sacrificá-los. Este rei não é capturado facilmente. Lá vem a cavalaria. É poético que vocês dois morram juntos. Os últimos monarcas da humanidade. Que tipo de ditador sacrifica seu próprio povo por Brainiac? Não sou leal a Brainiac ou a cidade do Lila, mas a mim mesmo. Vou esperar que o Lion exponha a sua fraqueza e matar com esta nave ser imbatível. Você está iludido, Grot. Sentiu quando perdeu seu povo, Aquaman? Não perdi meu povo. Roubaram ele de mim. Yeah.
Não estou preocupado. Eu vingarei Atlântida. Besouro Azul? Achamos que tinha morrido. O escaravelho é duro de matar. Batman me disse que vocês queriam uma ajuda. Sou seu novo parceiro. Venha. Como isso funciona exatamente? Envolvemos seu tridente com uma centelha de energia da pedra. Quando o poder total for lançado, ele procurará sua arma. Seus pensamentos guiarão o poder do feiticeiro ao seu alvo final. Estou pronto. Besouro Azul, o que está fazendo? Minha vontade. Um agente infiltrado para trazê-lo aqui. Apesar do poder de seu escaravelho, foi fácil manipular o menino. Agora, Jaime, bate-os! Esta armadura é desperdiçada em uma criança. Quando terminarmos, arrancarei o escaravelho do corpo dele. E usarei seus poderes para mim. Olhe para nós, três reis. Um rei, Grodd? Você é uma fera. Um líder serve seu povo. Você só serve a si mesmo. Seja como for, eu serei o único a sair desta caverna. Você feriu meu povo, Grodd. Pelo nome deles, terei justiça.
comer seu cérebro. Como pretende morder sem dente? Não é o dia para testar minha vontade. Humanos estúpidos. O povo de Atlântida exige justiça. Contra Brainiac. Eu vi a mente dele. Senti seu poder. Ninguém pode pará-lo. Mas você pode. Como está a sua cabeça? Vazia. Não mudou muita coisa, então. Canário, arqueiro, saiam da frente! Ciborgue, e o desestabilizador de sinal? Chegando! Você só precisa acionar o gatilho, mas ele só trava uma área local. Você tem que se aproximar de Brainiac. Ótimo. Conseguiram! Os escudos caíram! Supergirl, venha comigo. Victor, ajude os outros a lutar contra a Inferno. O sinal fica mais forte por aqui.
O que é isso? Vozes. Milhões delas. Línguas. Os kryptonianos. Kandor. Argo City. Meu lar. Temos de ajudá-los. Não sei se podemos. Tem de haver um jeito. Kara-Zor-El. Até recentemente, achava que minha coleção de Krypton estava completa. Sua captura garantirá isso. Você falhou em todas as tentativas de se opor a mim. Você não é excepcional. Apenas um espécime comum de uma espécie primitiva. Livre-se dele. Especialidade. Onde está a Kara? Capturada, em algum lugar da nave. Vamos encontrá-la. Só temos 20 minutos antes de os betas do Brainiac queimarem a Terra. Por que os outros não estão aqui? Eles estão atacando os betas para o caso de não conseguirmos. Nós vamos.